Olá, amigos da TV Piemonte, boa tarde. Começamos aqui mais uma edição do nosso Esporte News, quando são 13 horas e 36 minutos aqui em Itabairaba. Hoje aqui é Edvan Cerqueira, mais uma vez, sem a presença do nosso amigo e companheiro Sérgio Mascarenhas, que volta nos próximos programas para estar aqui com a gente. E para começar, a gente vai para o Loterias em Foco, já trazemos os resultados das loterias aqui na sua programação da TV piemonte.com.br. Acesse e assista toda a nossa programação. Para você que apostou nas loterias da Caixa Econômica Federal, os números sorteados foram: da Kinem, concurso 3027, 06, 22, 40, 57 e 63. Já na Dupla Sena, concurso 1118, primeiro sorteio: 01, 20, 21, 25, 27 e 38. No segundo sorteio, 08, 11, 21, 24, 32 e 35. As loterias da Caixa Econômica Federal em foco aqui no Sport News para você. Hoje, quarta-feira, dia de futebol. A gente teve ontem aí o Campeonato Brasileiro Série B. Abordamos isso aqui ontem. Falamos do jogo do Vitória, a importância. Falamos dos outros clubes que jogariam de casa com chance de vencer e continuar na briga aí pelo título e pela classificação. Mas pelo que a gente viu aí, a gente vai botar a tabela dos jogos de ontem aí na tela. O que a gente viu ontem foi tropeços de times dentro de casa. A começar pelo Criciúma, que jogando dentro de casa acabou perdendo para o saco de pancada do Campeonato Brasileiro, que foi a equipe do Barueri. O time do Criciúma acabou perdendo por 4-3, um jogo onde o Barueri chegou a colocar 4-0. O time do Criciúma acabou reagindo, mas sem tempo, perdeu dentro de casa e perdeu a chance de continuar na liderança do Campeonato Brasileiro da Série B. Os demais resultados: o Atlético Paranaense também tropeçou dentro de casa ao empatar com o Guarani em 1-1. São Caetano, outro que também está na briga, também dentro de casa, tropeçou para a equipe do Ipatinga. Ou seja, os chamados times na briga pela classificação, jogando dentro de casa com tudo para vencer, acabaram tropeçando suas próprias pernas. O time do América de Natal ganhou do Joinville 3-1. O time do Goiás, 4-0, foi o único que se salvou dentro de casa, foi o Goiás, dos chamados entre os quatro, 4-0 em cima do Asa. O Guaratinguetá venceu 2-1 o ABC. O Ceará, mais uma vez, tropeçou dentro de casa, perdeu para o Paraná 1-0. O Bragantino ganhou de 1-0 do Avaí. O América Mineiro, 3, Boa Esporte de Minas Gerais 2. Sobre Vitória, o Vitória ganhou de 1-0, gol de Elton, aos 38 minutos do segundo tempo, né? Foi uma rodada boa para a equipe do Vitória. Eu não diria perfeita, como está sendo perguntado aí. Eu não diria perfeita, mas foi uma rodada boa para o Vitória, que mesmo jogando mal, diga-se de passagem, o Vitória não fez uma partida boa com o técnico interino Ricardo Silva. Jogou relativamente bem, fez um gol num cruzamento pela direita, cabeça por ela. E aí, com a pergunta ali, os mortos ganharam. Do foi o Barueri que ganhou, o Guaratinguetá ganhou também, né? 2-1. Ou seja, o pessoal de Ipatinga empatou, o Guarani empatou, todo mundo da parte de baixo da tabela acabou obtendo um bom resultado. Ainda botando sobre Vitória, aqui para o nosso amigo torcedor de casa, acompanhando o nosso Sport News, o Vitória tem agora, bota a classificação aí, por favor, na tela. O Vitória agora é segundo colocado, com 68 pontos, se não me falo, 66 pontos. O Goiás assumiu a liderança com 67 ao vencer ontem. O Goiás ficou em primeiro lugar, 67 pontos. Em segundo, Vitória, 66. Em terceiro, Criciúma, 65. Em quarto, o Atlético Paranaense, 59. E em quinto, o São Caetano, 58. Desses cinco aí, são os quatro classificados, claro, com maior probabilidade para o Goiás, para o Vitória e para o próprio Criciúma. A briga aí fica na última colocação, para saber quem vai aí, se vai Atlético Paranaense ou São Caetano, faltando poucas rodadas para terminar o Campeonato Brasileiro da Série B. O Joinville é sexto, com 52. Na sétima colocação, 49 pontos, o América de Mineiro. A América de Natal tem 47, oitava. Avaí, 46. Ceará, 45. Paraná, 42. Asa, 40. Boa Esporte, 38. Empatado com o Guarani. ABC tem 36. E o Guaratinguetá, que venceu ontem, finalmente saiu da zona de rebaixamento. É 16º com 31 pontos ganhos. Aí vem Bragantino, CRB,
Barueri e Ipatinga, os últimos colocados da Série B do Campeonato Brasileiro para você. A próxima rodada já acontece sexta-feira, né? Sexta-feira aí já acontece a próxima rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. A ABC pega o Goiás dentro de casa, às 19h30. O Vitória pega o São Caetano e olha só, o Vitória tem que ganhar esse jogo aí, porque independente de título ou não, carimbo, passaporte definitivamente para a Série A. Boa Esporte Ceará, isso tudo na sexta-feira, Barueri e América de Natal, além de Avaí e Paraná. No sábado à tarde, a partir das 14 horas, Atlético Paranaense pega o Guaratinguetá, o Asa pega o Bragantino, o Joinville pega o América Mineiro e o Guarani pega o Criciúma, enquanto que Ipatinga enfrenta o CRB de Alagoas, tudo isso na sexta e no sábado. Lembrando aí para a galera de casa, domingo não haverá jogo pelo Campeonato Brasileiro, nem da Série A e nem da Série B, por causa das eleições. Daqui a pouquinho, então, a gente vai chamar um intervalo aqui rapidinho. Na sequência, Série A, jogos de hoje e Copa Sul-Americana para você. É já, daqui a pouquinho. No litoral sul do Rio de Janeiro, a 19 quilômetros da costa, encontramos uma ilha paradisíaca, que por muito tempo carregou o estigma de ilha maldita. Descoberta pelos portugueses em 1502, a Ilha Grande foi sucessivamente reduto de piratas no período colonial, entreposto de escravos durante o Império e um dos presídios políticos mais temidos durante a República. Por lá passaram presos políticos como Graciliano Ramos e Fernando Gabeira. Apesar da depredação causada pelo homem ao longo de todos esses anos, a ilha possui um patrimônio ambiental riquíssimo, com florestas, manguezais e restingas. Para proteger esse patrimônio, foram criados o Parque Estadual da Ilha Grande e a Reserva Biológica da Praia do Sul. Porém, desde que o presídio foi demolido em 1994, o turismo na ilha se intensificou desordenadamente. Embora benéfico para a população que vive disso, é importante respeitar as regras e medidas de proteção para conservar uma das mais encantadoras e misteriosas ilhas de Angra dos Reis. Gente, o meu filho sofreu um acidente porque estava dirigindo cansado depois de um show. Todos nós estamos sujeitos a este risco. Não estou aqui dando lição para ninguém, mas a gente só para pensar quando acontece com a gente, né? Por isso eu vim fazer um pedido. Quando for dirigir, seja nas ruas, seja na estrada, proteja a sua vida e a vida dos outros. A dor de um acidente pode durar para sempre.
Esporte News, aqui com o Edvan Cerqueira, até uma da tarde, até duas da tarde aqui. Lembrando que não é horário de verão, hein, galera? Mas só que a Bahia não tem horário de verão, tá bom? Vamos falar de Campeonato Brasileiro Série A. E daqui a pouquinho eu tenho notícias da Copa do Abacaxi. Já temos jogos do final de semana, a escalação da arbitragem. Tudo isso aqui na sua TV Piemonte, no Esporte News, para você. Você interage com a gente, pode mandar seu e-mail aqui para a TV Piemonte, manda aí sua carta também se você quiser participar aqui com a gente no Esporte News com Edvan Cerqueira, tá certo? Bom, Campeonato Brasileiro fecha a rodada neste meio de semana, quarta-feira, hoje, 32ª rodada, Vasco e Internacional, esse Botafogo. Só para vazar a tabela do torcedor em casa aí, a 32ª rodada teve Palmeiras 2, Cruzeiro 0, Corinthians 1, Bahia 1, Grêmio 0, 0, Flamengo 1, São Paulo 0, Náutico 0, Portuguesa 0, Atlético Mineiro 3, Fluminense 2, Ponte Preta 1, Santos 0, Atlético de Goiás 0, Sport 1. Quero mandar um abraço aí pro Dema, pro João Alcides aí, que estão sintonizados aí, meu amigo Gabriel, Joseli, tá todo mundo aí sintonizado na TV Piemonte, tá certo? E a 32ª rodada, a terceira rodada, será aberta amanhã com os seguintes jogos: Fluminense e Curitiba, às 21 horas, quinta-feira, né? Ponte Preta e Cruzeiro, Santos e Náutico, e no sábado à tarde, às 20 horas, e Vasco, Internacional e Palmeiras, Bahia e Grêmio, Botafogo e Atlético de Goiás, São Paulo, Figueirense e Portuguesa. Atlético Mineiro e Flamengo fazem jogo isolado na quarta-feira, dia 31, encerrando o mês de outubro. Vamos à classificação da Série A do Campeonato Brasileiro para você aí, ó. O Fluminense continua ainda com 6 pontos de diferença em relação ao segundo, 69 pontos ganhos até agora. O Atlético Mineiro tem 63, o Grêmio tem 59. Em quarto, São Paulo 55. Na quinta colocação, Internacional 45, sétimo Botafogo 44, oitavo Corinthians 44, e nono Cruzeiro 43, décimo Curitiba 42, décimo primeiro Santos 42, décimo segundo Náutico 41, com 40 pontos Ponte Preta e Flamengo, 39 pontos, 15º colocado Portuguesa, aí batendo na trave aí, viu, Léo Vieira, na trave, 35 pontos ganhos, e Sport 33, Palmeiras 32, Figueirense 28, Atlético de Goiás 23 pontos ganhos. Só lembrando aqui o seguinte, ó, Fluminense, Atlético, Grêmio e São Paulo briga pelo título de Libertadores. Vasco, Internacional, Botafogo, Cruzeiro, Curitiba, Santos, Náutico, Ponte Preta e Flamengo briga por uma vaga na Copa Sul-Americana de Futebol. Tá certo? Bom, é só lembrando aí mais uma vez, né, que o Corinthians é campeão da Libertadores da América e em função disso já está garantido na Libertadores da América do ano que vem. Aí sobra a vaga para a Sul-Americana, para quem não conseguir aí na Libertadores da América, do quinto ao 14º colocado, que no caso aí é a equipe do Flamengo, tá certo? É a Série A do Campeonato Brasileiro, que tem como artilheiro o Fred, do Fluminense, né? Depois o Luiz Fabiano, perdedor de pênalti, perdeu 3 pênaltis no Campeonato Brasileiro, mas o Luiz Fabiano continua ali também na briga pela artilharia. Copa Sul-Americana de Futebol, vamos destaque aí para você, né? Olha, ontem o Palmeiras foi jogar e se deu muito mal. O Palmeiras, que reclamou bastante da viagem, mas acabou perdendo o jogo, se era isso que ele queria, acabou perdendo ontem de 3 a 0 para a equipe do Milionários, está fora da Copa Sul-Americana, a equipe do Palmeiras. Enquanto que o Cerro Porteño jogou e ganhou do Colo da Argentina por 2 a 1. Já na Liga dos Campeões da Europa, ontem, muitos jogos difíceis, né? Mas a gente tem aqui para passar para você. Olha só, o Spartak Moscou venceu o Benfica por 2 a 1. Enquanto que o Bate Borisov perdeu de 3 a 0 para o Valencia da Espanha. O Shakhtar ganhou do Chelsea por 2 a 1, gol do Chelsea marcado por Oscar da seleção brasileira. Barcelona sofreu, mas ganhou do Celtic por 2 a 1. O Galatasaray empatou em 1 a 1 com o Cluj da Romênia. Manchester United 3, Braga 2. Esses foram os resultados dos jogos de ontem da Liga dos Campeões da Europa, tá certo? E uma notícia importante aí para... Tá, aqueles que gostam, que acompanham aí a Fórmula 1 também, trazendo já informações. O brasileiro Luiz Azia, o baiano Luiz Azia de Barreiras, vai fazer treinamento com a equipe Toro Rosso e tudo indica que ele será um dos indicados aí para a temporada 2013 para a Fórmula 1 numa equipe pequena, para depois aí, então aí, dependendo do seu desempenho,
seguir carreira. E só lembrando que domingo aí, 6h30 da manhã, horário da Bahia, teremos a largada para o Grande Prêmio da Índia de Fórmula 1. A Fórmula 1 que tem o Sebastian Vettel e o Fernando Alonso disputando o título da temporada. 30 segundos aí no intervalinho, a gente volta para finalizar com Copa do Abacaxi para você. Fica ligado. Brasileiros nos quatro cantos do país estão agindo para combater a dengue. São ações simples, que valem muito, que salvam vidas. O mosquito da dengue se reproduz onde há água parada. Por isso é importante agir e eliminar tudo que possa se transformar em foco. Exemplos como esse fazem toda a diferença. Precisamos da sua participação na campanha e de mais pessoas envolvidas nessa luta. Dengue, se você agir, podemos evitar. O Brasil conta com você. Esporte News com você, de volta aqui com o Edivaldo Cerqueira na TV Piemonte, 13 horas 56 minutos aqui em Itaberaba. Copa do Abacaxi, olha, saiu hoje os jogos do próximo final de semana, jogos de volta e arbitragem. Juventus da Vila pega Portuguesa neste final de semana às 15 horas e 30 minutos com a arbitragem de João Raimundo, ou melhor, de José Almeida Pina, auxiliado por Ivan Cláudio e Caquinha. No Supertec, jogando contra a equipe do Corinthians de Guaribas, a arbitragem é de João Raimundo, nosso amigo Dinho, auxiliado por João Souza e Cacau. E prossegue hoje, segundo dia dos jogos intercolegiais lá no ginásio de esportes. Final de semana também tem futebol no Clube dos Sargentos, às 9 da manhã. E tem também futebol categoria de base em Ipirá, Itaberaba e Pintadas, categoria sub-13 e sub-15. E também para fechar informações, Campeonato Feirense de Karatê, sábado que vem, com a participação de Itaberaba. A gente vai ficando por aqui, amanhã estaremos de volta a partir da 1h15 da tarde, amanhã, aqui com muitas informações esportivas para você. Sport News, apresentação de Edmundo Cerqueira na TV Piemonte. Um abraço, a gente se vê amanhã. Tchau.